know that. E aí, boleragem, beleza? Aqui é o Negrete, sejam todos bem-vindos ao meu canal para mais um episódio de Rumo ao Estrelato aqui no Pro Evolution Soccer, galera. Então, sem mais enrolação, vocês me pediram muito, muito mesmo pra gente ir para o Manchester City. Praticamente 90% do pessoal aí pediu pra gente ir para o Manchester City, mano. Então, nada mais justo do que estrearmos aqui no Manchester City. Mas, galera, eu acabei pulando uma partida sem querer aqui pra ver como que era, né, tal. Beleza, mano, então... O bom é que a próxima partida é contra aqui o Chelsea. Então vamos fazer duas partidinhas pra ver a gente ver aí o que a gente pode evoluir. Beleza? Então, galera, então desde já conto com o like de vocês. Galera, se vocês baterem a marca aqui de 300 likes nesse vídeo, ainda hoje eu lanço outro vídeo. Beleza? Então, galera, então mete o dedo nesse like aí, mano. Só vou ter alguma parada aqui, galera. Na câmera, velho. Cadê a câmera? Aqui, ó. Eu vou colocar câmera especial, câmera no jogador, tá ligado? Vou trocar essa bola aqui, que essa bola aqui tá zicada, mano, pra gente. Vou colocar essa verde, que essa verde aqui é da hora. Beleza, então, galera, sem mais enrolação, deixa eu mostrar aqui a escalação do time. Ó, aqui é a escalação do nosso time, Agüero, Depay, Sterling, Touré, Gundogan, Silva. Esse aqui eu não sei quem que é o nome, não vou nem tentar. Otamendi, Company, Laporte, nosso goleirão ali. Estamos no banco de reserva, galera. Tá eu e o Gabriel Jesus aqui, mano. E o grande Fernandinho, né, mano? Vocês estão ligados quem que é o Fernandinho, né, mano? Então, sem mais enrolação, bora lá. Vamos estrear aqui no nosso mais novo clube, galera. Vamos escolher os uniformes aqui. Acho que assim tá legal. Tá beleza, galera. Bom, então vocês estão vendo aí que a gente vai ficar no banco de reservas. Vamos entrar somente no segundo tempo. Somente no segundo tempo. E vamos lá, galera. Então tá aí, galera. Vamos estrear aí já. Vamos ver aqui quem a gente dá pra gente estrear bem aí, mano. Vamos lá, primeiro contato aí já do Manchester City, mano. Vamos ver. Lá vem Manchester City. Tá passando o Gundogan sozinho. Só fazer o Gundogan. 1-0 para o Manchester City, galera. Tá aí, mano. Os moleques jogam muito, hein? Esses moleques são... Olha lá. Vamos ver como que aconteceu aqui. Ó, mano. Lindo passe de Agüero. E Gundogan não perdoou. Tá lá, 1-0, sem chance pro goleiro, enfiou o dedo, mano. Tô escutando uma música muito top aqui, galera. Muito massa, mano. Então vamos lá, galera. Lá vem o Chelsea, descendo. Lá vem o William. Vai fazer o cruzamento na área. Cruzou, vamos ver quem que sobe. Goleiro pegou, velho. Lá vem, Depay. Cruza, molequinho, cruza. Então tá aí, galera, já saiu logo o Depay. Vamos estrear agora no nosso mais novo clube, mano. Vamos lá, galera. Aí, agora sim uma câmera boa, velho. Deixa eu tirar a câmera aqui, galera. Aqui, ó. Caramba. Aí, ó. Show de bola, galera. Agora vai, mano. Agora vai, galera. Estreamos aqui, então, com o Manchester City. Tentar fazer um golzinho. Vamos lá. Bom, galera, vai terminar o primeiro tempo aí. Bom que a gente já tem o segundo tempo inteirinho pra gente poder pelo menos fazer um gol aí. Vamos lá, então. Vamos lá, galera, segundo tempo. Agora é a hora, galera. Vamos mostrar o porquê que a gente veio, mano. Impedido. Então é isso aí, galera. Bora lá para o segundo jogo. Vamos ver aqui contra o Arsenal. Espero que a gente ganhe dessa vez. Vamos ver esse que vamos estar no banco de reservas.
É, estamos no banco de reserva, galera. Estamos aqui, eu e o Gabriel Jesus. Então vamos lá, vamos estrear em casa agora. Esperamos que possamos fazer uma grande partida. E talvez aí nas próximas rodadas já estrear no time titular também, né, mano? Vamos lá então. O time do Arsenal, o Arsenal passando. Lá vem o time do Arsenal, chutou de longe, mano. Tira daí, tira daí, tira daí. Bola passou pra fora, mano. Caramba, que chutaço, velho. Chutou ali de prima de esquerda. Belo chute, mano. Lá vem cruzamento na área. Vamos ver quem é que sobe para tirar essa bola. Lá vem o time do Arsenal. Subiu, tirou. Grande defesa do goleiro, sem problemas. Vamos, vamos. Cruzamento. Vai, cruza Sterling. Demorou demais, mano. Demorou demais. Vamos ver quem ganha de cabeça. Ganhou de cabeça. Tira a zaga do Arsenal. 37 minutos. Sobrou ali. Vamos, chuta, chuta daí, chuta daí. Chutou de longe. Que golaço do Agüero, mano. Golaço do Agüero, velho. E tá lá, mano. Tá lá. É um monstro esse Agüero, mano. Que golaço, velho. A bola sobrou ali pra ele na boca da área. Ele fiou o dedo de direita, mano. Sem chance pro goleiro. Belo chute, mano. Belo chute, galera. Então tá lá 1-0 para o Manchester City, para o nosso time. 38 minutos. É nessa pegada que a gente quer, mano. Vamos fazer o segundo gol. Chutou. Defesaça do goleiro, mano. O time agora resolveu jogar, mano. O Gundogan chutou ali, mano. Olha só. Chutou e o goleiro só na pontinha do dedo como um gato. Fez uma linda defesa, galera. Lá vai Stanley pra cobrança. Stanley cobrou. Vamos ver quem vai subir de cabeça. E afasta a zaga do Arsenal. Passou nada, mano. Recuperamos ali, 44 minutos, vai terminar o primeiro tempo. E quando o juiz marca a falta para a nossa equipe, galera, e já vamos entrar aí, pessoal. Já vamos entrar aí, ó, no lugar do Sané. Eu tô mais parecido com o Sané. Então, lá, ele vai cobrar, vamos lá. Vai cobrar a falta, já vou pedir a bola aqui na boca da área. Com certeza ele não vai tocar, ele vai chutar direto, chutou. Nossa, o goleiro fez uma linda defesa, galera. Vai terminar o primeiro tempo aí, pessoal. 1-0 para nossa equipe. Tá tranquilão. Se continuar assim, vamos ser líder do campeonato, mano. Então, final do primeiro tempo. Vamos lá, mano. Vamos lá que o segundo tempo promete, mano. Então, vamos parar o segundo tempo, galera. Agora é hora de a gente mostrar o nosso futebol diante da nossa torcida, né, mano? Esperamos que a gente faça um grande jogo, pelo menos um golzinho aí. No outro jogo passado não deu pra gente fazer muita coisa, né? Então, desta vez, tomara que a gente consiga fazer uma paradinha, pelo menos um golzinho ou um passe, ia tá ótimo. Vamos, vamos. Toquei, toquei. Só fazer, só fazer, molequinho. Só fazer, molequinho, mano. Se eu soubesse eu que tinha feito esse gol, mano. Olha lá. Não fui fominha, galera. Não fui fominha. Toquei. Agüero. Goleiro foi lá. Grande defesa, mano. Vou pedir a bola aqui na área. Vamos ver se a gente consegue fazer um gol de cabeça, mano. Vamos ver quem sobe. Subiu. O Agüero também subiu. O Agüero tá demais hoje, galera. Só ele quer chutar, mano. Só ele quer chutar. Só ele quer fazer gol. Recuperamos a bola. Vai, Negretinho. Vai, Negretinho. Vai pra cima deles, Negrete. Vai, deu o corte. Chutei de longe. A bola passou do lado da esquerda ali da trave ali, mas não foi muito perto não, galera. Tentei chutar ali, mas sem perigo pro goleiro, mano. Pode tocar. Pode tocar. Pode tocar. Chutei de longe, mano. Precisamos melhorar muito isso. Precisamos calibrar o pé, galera. Tá difícil, mano. Saiu a Aubameyang aí. 63 minutos. Mano. Vamos. Tocou aqui. Vamos. Mas tá passando. Eu toquei. Só fazer, molequinho. Só fazer. Só fazer. Só fazer. Rede! Tá lá o segundo gol de Agüero, um passe meu. Tá lá, mano. O bagulho não pode ser faminha, mano. O bagulho não pode ser faminha. Chutou ali e tá lá, gol de Agüero, grande passe, mano. Grande passe. Vi ele passando lá, galera, ó. Toquei e o Negretinho falou: "Faz, meu amigo. Faz, meu amigo. Olha só, tô dando um toquinho por cima ali e 2-0 para o Manchester City.
Vamos lá, galera, vamos lá. Temos que fazer o nosso agora. Agora, é agora. Toquei e já passei. Vai, mano, vai. Linda bola, por cima. É isso aí, mano, é isso aí. Vamos, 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 vamos que dá. Ah, mano, não deu, cara. 82 minutos. Vamos lá, vamos lá. Mete pressão, que eu quero fazer um golzinho hoje, mano. Toquei, já passou. Toca de novo. Toca de novo. Toca de novo. Vamos, Negretinho. É difícil, mano. É difícil. Essa câmera aqui é o terror pra tentar fazer um gol. Olha o passe dos caras, meu amigo. O juiz marcou falta. Provavelmente pode ser aí. Ih, aconteceu algo aí, mano. Sterling ali já machucou o joelho, mano. Está sendo atendido fora de campo. Já cobrou. Vamos, vamos. Olha, deu um carrinho ali. Maluco do céu, se pega. Bom, vai terminar o jogo. 2 minutinhos de acréscimo. Ainda dá tempo ainda de fazer alguma coisinha ainda, galera. É, se os caras não tocar a bola errada, né, mano? Mas já vai terminar o jogo. Pelo menos demos um passe aí pro Agüero fazer um gol. Fazer o nosso segundo gol. Lá vem o time do Arsenal. E termina o jogo, galera. Conseguimos aí mais uma vitória. Provavelmente ficamos em primeiro lugar. Tá aí o Peter Cech. Vamos lá, então. Vamos ver como que estamos aqui na tabela do campeonato inglês. Bom, o Sturridge se machucou, galera. Provavelmente vamos entrar no lugar dele, mano. Então tá aí, galera. Achei que eu tava em primeiro lugar, mas por saldo de gols estamos em segundo ali, junto com o Liverpool. Tá bom, segundo lugar é um ótimo lugar. Já se a gente continuasse em terminar, se o campeonato terminasse hoje, eu tava garantido aí já na Champions League. E vamos ver quem que a gente pega agora, mano. Pegamos logo o Manchester United, mano. Grande jogo. Então, galera, o vídeo é esse aí. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa aquele like. Se você é novo aqui no canal, mano, já se inscreva aí para não perder mais nenhuma série de Rumo ao Estrelato aqui no PS 2018. Beleza, galera? Mano, vamos explodir esse vídeo de like. Se esse vídeo aqui chegar no 300 likes, galera, hoje mesmo eu vou lançar mais um episódio de Rumo ao Estrelato. Beleza? Então, galera, tamo junto. Aquele forte abraço e eu fui!